Peguei no mesmo. Depois eu mostro pra vocês. Vai. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 20. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, 10, 3 vezes. Aqui, ó. Vai. Lentamente. Vai, acompanha o ritmo da música. Toma, barriga. Na hora de tempo, é teia. Cansada. Cansei. Eu mesma treinando, ó. Mortinha. Ai. Cansada. Tô mesmo. Vai.